inscreva-se no canal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem vos fala é Fabrício Moreira, do canal. Quero morar em Porto Seguro, família Porto Feliz. Hoje estamos aqui, nessa sexta-feira, em Santa Cruz Cabralha, aqui na Praia da Aracacai, final da Praia dos Lençóis, Praia da Aracacai. E hoje eu quero mostrar para vocês a oportunidade de um lote escriturado, próximo ao Mirante Ike Lindo. Está mostrando para vocês. E a gente vai fazer um tour aí pela cidade, vamos dar uma andada. E quero mostrar essa oportunidade para vocês, esse lote, que é imperdível. Lote aí, falou aí, pedindo aí 100 mil. Ele tem uma área de 2.7 mil metros quadrados, né? Ele é 60 por 45. Desenho de uma caixa de fósforo, né? E aí eu vou mostrar pra vocês, a gente vai fazer um tour saindo daqui, chegando até ele. E aí vocês vão acompanhar com a gente. Quem tiver interesse, chamar nesse WhatsApp. O valor tá pedindo é 100 mil, mas a gente aceita a proposta aí no cash, no dinheiro, né? E vamos lá. Eu quero segurar você aí nesse vídeo. Então eu peço que você esteja aí ligadinho aí nas informações que a gente vai trazer para você. Não sei se o cabelo tá meio assanhado, que eu tô de moto. Então embarque nesse conhecimento, nessa viagem da família Porto Feliz. E quero morar em Porto Seguro, saindo daqui da Praia da Aracacai, né? Esse da Praça e da Cruz do Cruzeiro. Vamos lá. Vamos lá, meu povo. Aqui a gente tá passando pela orla, né? Da praia. Da praia de Santa Cruz Cabralha. Aqui a gente tá próximo ao centro. Fabrício, e aí, me diz mais ou menos a distância que é desse lote, gente, vai dar uns 2 km mais ou menos, ou seja, não sei de moto ou de carro aí, 6 minutinhos você tá na praia, tá? Botando 2-3 km aí, porque tem aquela ladeira aqui, ou seja, e outra coisa, o teu lote ele não fica aqui embaixo, tá? O lote fica na parte alta, tá? A gente vai mostrar aí pra vocês. Em minutos não vai ter como a gente contabilizar aqui, porque a gente vai conversando, vou andando devagar e vou mostrando pra vocês. Então, ou seja, se eu for mostrar pra vocês em minutos, eu vou chegar daqui meia hora, eu vou chegar lá, né? Então, mas em cilometragem deve dar isso aí, uns 2,5 km, tá? Não é longe. Até porque Santa Cruz Cabralha é pequenininho, né? Aqui não é grande, não. Então, tudo aqui. Qualquer lugar que você andar, você está, você está perto da praia. Que bacana. Deixa eu mostrar aqui para vocês também a travessia da balsa. Pra vocês terem uma ideia aqui, está tudo perto aqui, né? Delícia. Maré baixa aí, ó. Maré baixa é tranquilo, gente, ó. Então, é uma praia que dá pra você tomar banho, curtir. Fabrício, mas aí quando que, qual é, com quanto tempo que essa maré ela fica assim? É sempre que ela está assim, né? Perguntas dessas que vocês fazem. A praia sempre tá assim, né? Ela tem as fases dela de maré alta, maré baixa. É uma praia que apropriada também para surfista, né? Tem 2 surfistas ali, né? É uma praia tranquila, sem muvuca. Então tem esses lados positivos, né? Tá. Uma praia linda, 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 linda. Aí. Praia da Aracacai. Aqui nós estamos atrás do Hotel Bahia Cabralha, né?
tela. Daqui a gente vai sair, já vamos para a balsa, passar na balsa. Quem quiser ir para Santo André, você tá aí a 4 km, 5 km aí da praia de Santo André, né? Depois, assim, você não conta a travessia dentro da balsa, né? Você não vai andar, né? Mas a travessia da balsa geralmente é 20 minutos, né? Você atravessou, você vai andar mais 3 km, você já tá lá na praia de Santo André. Olha. Tá vendo? Coisa linda. Tá dando ida lá. Aí, gente, praia do Aracacai. Maré baixa. Coisa linda. Maravilhosa. Entendeu? A maré tá baixa, dá pra você tomar banho tranquilamente, né? Se vocês forem ver outros vídeos meus aí, atrás eu mostro também isso aqui, estando com a maré alta. Mas como eu já falei pra vocês, isso aqui é um fenômeno que acontece natural, né? A maré tá baixa, alta. Vocês estão podendo ver lá abaixo. Tá. Agora eu sempre vim mais cedo também pra praia. Olhar os tábuas da maré, que é de suma importância. Aí, ó. Show. Da Aracacai. Fabrício, quantos quilômetros nós estamos aí do lote até aí? Aqui vai dar uns média de 3 quilômetros, tá? Uns 3 quilômetros. Aqui é a praia da Aracacai, tá antes do centro, né? O lote tá mais pro lado, próximo do centro. A gente ainda não chegou no centro. Delícia essa praia, gente. Sem muvuca, sem auê, muito boa. Você trazer sua churrasqueirinha, seu cooler, curtir de boa. Tá. E vamos seguir. Vamos seguir a nossa. Segue, siga-me os bons. Aí, gente, aqui saída da praia, né? A gente vai pro centro agora e subir a madeira ali da cidade histórica com destino ao pote, né? Centro de Cabralha, ele é parte comercial, né? Então você vai encontrar aí supermercado. Aqui é o Rio Iaia, né? Onde aconteceu aquela enchente aqui. E aqui é o centro. Lanchonete, dentistas, igrejas. É aquilo que eu falei pra vocês. Cabralha é muito lindo, né? Muito bacana. A empresa de internet, passou a internet aqui. Mas o que eu chamo a atenção para vocês é sempre procurar, tá, lotes que ficam na parte alta.
que não esteja próximo a esse rio. Isso aí que o rio fez, ó. Isso aí que dá o rio Iara. Aqui já é a balsa. A balsa, que lugar lindo, gente. Então, assim, procurar esses lugares que não fica próximo a esse rio, né? O que acontece? O que aconteceu aqui? O seguinte, devido à parte alta, as casas que foram construídas no pé das falésias, né, que é no pé da cidade alta, e aí veio o asfalto. Né? Antigamente não tinha esse asfalto, não tinha esse volume de terra. Né? A água chovia e bora pro mar. Então fizeram a pista, né? E a pista ficou mais alta, né? E precisa de um sistema de drenagem, né? Tinha que fazer pro pessoal aqui de baixo. Olha, gasolina R$5,99, posto de combustível. Aqui é onde você atravessa para ir para a praia de Santo André. O lugar é lindo, gente. Muito lindo. Os pescadores chegam com as embarcações, né? E o mirante, aí que lindo, quando você tá lá em cima, você tem essa visão. Eu estou aqui no pé do mirante, tá? Tem essa visão daqui. Sai logo ali na... Alguns dos pescadores, né? A gente pega o passeio pra lá e contramão. Eu vou ter que ir pra cá. Pensa aí, ó. Se você comprar a bebida deles, o dia deles te emprestam o cooling. Agora nós vamos subir, né, gente? Vamos subir. Cidade histórica. Vou mostrar pra vocês o que vocês querem saber, né? Vocês têm uma ideia de mais ou menos do centro, né? Saque aí. Resolve a questão da limpeza. Aqui o Correios, né? Banco do Brasil, Brasil, Bradesco, mercado. Você tem também Coroa Vermelha. A Coroa Vermelha está aqui 7 km daqui, viu? A gente vai subir aqui a ladeira. E o Banco do Brasil. Material de construção, né? Aqui é a cidade histórica. Isso
da história, então. É, eu vou lá pra cidade de Cabral. É, terra de Cabral. Tá bom, até mais. Amém. Trilha dos Deuses, né? Deixa eu subir aqui, ó. Também onde fica a estação de tratamento da Embasa, né? Calçamento, na verdade, né? É calçamento. Até que direção. Sei lá. Uma dessas ruas que a gente entra aqui, é onde a gente vai sair, mirante a Equilíbrio. É conhecido como Terra de Cabral, viu? Ali você já vê um mirante do lado de cá, né? Mas pra baixo. Como se fosse uma chácara, né? São chácaras, né? Chácaras aqui. Aí, gente, pelo lote, o terreno é documentado, tá? Tem escritura. Então, isso aí já agrega valor. Isso aqui é o cemitério, né? Cemitério. Estamos chegando já, é pertinho aqui. Pertinho aqui é a estação de tratamento da Embasa. Aí onde fica aí. Estação de tratamento de efluentes. Já pensei nessa rua aqui. É. Essa rua aqui, ó. Aqui fica o lote. Aqui é o seguinte. A rua de onde você entra pro lote, ela tá fechada, porque o vizinho passou uma cerca. Porque. Pra evitar de que as pessoas ficassem entrando, né? Invadisse e tal. Mas quando a pessoa pedir comprar, é só pedir pra abrir. Fazer a abertura da rua, né? Já tem um lugar onde vai passar. Você tem escritura, tem documentação na mão.
isso é tranquilo. São 2.000 metros, isso é área ecológica, tá, gente? Isso aqui você pode construir um bangalô, entendeu? Esse aqui é o vizinho. Rua Coroa Alta, né? Esse aqui é o vizinho, mexe com planta de ornamentações, né? Aqui, ó, aqui onde vai passar a rua, entendeu? Então, justamente aqui. A entrada é aqui. E aonde você tem acesso ao terreno. Então, se você vai entrar aqui, tem a rua, tem a saída dela também, né? Vai ter esse acesso. Eu vou lá pelo fundo para mostrar o lote para vocês, fica mais fácil para passar por lá. Pelo fundo do lote. Porque essa aqui é a frente do lote, entendeu? Então aqui é a rua. A frente do lote fica aqui, 60 metros aqui assim, de frente, e 60 assim, e 45 assim. Então ele dá 45 metros assim, e 60 metros assim. Entendeu? Está gravando aqui, tá? 60 assim, 45 assim, 60 assim, entendeu? Então aqui é, repetindo de novo, aqui é a frente e lá os fundos. O fundo tá mais fácil para entrar, né? Essa aqui é onde vai passar a rua. O proprietário aqui do lado colocou essa cerca aqui. E que ele que olhava o lote do proprietário, né? Esse lote já tem 30 anos, morava no Espírito Santo. E para não evitar as pessoas terem acesso aí e roubar, invadir, né? Ele cercou aqui. Então não tinha acesso, né? Você pode ver que tem as plantas dele. Mas isso aqui é para ser rua, tá? É uma rua. Lote. Você vai até ver que o lote tá com os pés de coco aí. É uma rua, né? Só que essa rua aqui você não tem acesso ao lote. A rua que você tem acesso ao lote é por lá. Porque aqui a gente está tendo acesso pelo lote do vizinho dos fundos. Então aqui ao fundo, aqui ao fundo você vai ter 60 metros, né? Aqui é o lote do vizinho do fundo. É mais fácil da gente passar. Por isso que eu vim por aqui. Entender. O lote está todo plantado, aqueles coqueirinhos de. Tem a documentação, tá, gente? Vou mostrar para vocês depois. Ele quer de 60 metros assim e 45 metros assim, entendeu? 60 assim, aqui é o fundo, lá é a frente. Deixa eu entrar aqui. Cheio de coqueirinho. Areia, arenoso. É uma área ecológica, né? 2.700 metros quadrados. Né? De 2,5 a 3 quilômetros da praia. Ali. Dá pra você trabalhar muito aqui nesse lote. Área ecológica. Vou mostrar para vocês a rua. Cheguei na frente do lote. Essa é a frente do lote. Então, essa rua aqui sai lá onde que eu fui lá pela outra parte. Né? Aliás, não tem cobra, né? Aqui sai. Naquele lugar que eu passei, eu vou passar de novo lá em frente.
Então a rua ela vem aqui à frente do lote, 60 metros assim, de novo falando, 45 assim, tá? Olha aí. Você pode construir, comprar, já construir bangalô, fazer um investimento aí. Você pode depois desmembrar os lotes, né? Pode fazer lotes aí de, vamos dizer, 300 metros quadrados, né? Ou 400 metros. 27, né? Ou dá pra fazer 3 lotes de 900. 3 vezes 9, 27, né? Fazer 3 lotes de quase 1.000 metros quadrados aí e vender. Isso é multiplicar esse dinheiro. Por isso que eu tô falando pra vocês, é uma oportunidade. É uma área ecológica. Você não vai ver benfeitoria assim de ainda, né? De assalto na porta por enquanto. Mas pra quem tem essa visão, tem essa vontade de ter um lugarzinho sossegado, eu vou fazer agora aqui levantamento do voo com drone. Levantar o drone e aí mostrar pra vocês, tá? Aqui é a parte lateral, né? Onde faz 45 metros. Ou seja, fundo lateral aqui, né? Ó, aqui já estão rasgando, abrindo uma rua para passar aqui. Entendeu? Veja aqui já essa rua. Olha, estão rasgando já essa rua. E a rua vai sair bem aqui, ó. Rua da que você pode pedir para abrir, entendeu? Tem que dar os garotos daqui, ó. Tem saída por aqui pelo fundo, entendeu? A gente parou numa propriedade. Aqui é uma área de mangue, né? Ilha Ipiranga. Acesso, R$20. Uau! Uma ilha aí, cara. Ipiranga. Tá vendo aí, meu povo? A gente vai subir aqui o drone. Mostra essa área pra vocês aqui de cima. A gente tá pelo fundo aqui, né? Thank you.
eu fiquei, meu pai comprou e eu fiquei ali, mas meus filhos, meu marido. Depois todo mundo se espalhou e eu fiquei, né? Hoje aqui só tá eu. Olha, gente, estamos aqui na Terra de Cabral, né? Que é essa região aqui, né? É, o Terra de Cabral é o bairro, né? É o bairro, né? Aqui vizinho é o Ouro Verde. É, aqui o bairro que estamos, aqui dentro dessa terra aqui, que é uma terra, um sítio, né? É, aqui como é o nome é Ilha? Ilha Ipiranga. Ilha Ipiranga. Tem a ver com o bairro. É, aqui é um sítio, né, do Cosmira? É uma ilha. É uma ilha. É. E aí eu fazendo um voo aqui, a dona Cosmira me recepcionou ali e me convidou, né? Ó, se você quiser conhecer lá o acesso onde vai pra famosa Ilha do Sol, né? Que todo mundo conhece aí, né? Que até a música do Netinho aí que cantava e falia dessa música, né? E aí ela muito, muito simpática, muito educada, me convidou aí, receptiva. Para eu ir até lá, ter o acesso lá o rio, né? Que é o rio Camurugi. Lá, embarcação, tem barco, Dorival, tem lancha que transporta eles para lá, né? Uhum. Aqui as mercadorias vêm, botam na lancha e vai, os funcionários vêm, entram na lancha e vai. Tem o ônibus, o micro-ônibus que ele engarra. Uhum. É o micro-ônibus, tem carro. Sim. Mas carro mais leve tem acesso mais fácil lá, né? O quê? Carro mais leve, né? Moto. Não vai nada, só vai até o porto. Só vai até o porto. Pode ir, ônibus e tudo, mas é só. Você vai ver direitinho. Gente, a dona Cosmira tem 40 anos, quase que, ou seja, meio século, né? É. Que ela mora. Eu cheguei pra aqui em 80. 80. Só tinha vizinho aqui? Não. Só o lado que é o... Tinha gente lá no outro lado, mas esse pessoal, eles moravam na rua, só vinha aí assim de vez em quando. Aqui mesmo na ilha não tinha ninguém. Não meu tinha pai ninguém. Comprou a ilha na mão de uma pessoa. Então isso aqui ainda foi do seu pai? Foi. Meu pai comprou na mão do antigo dono daqui, né? Toma, tem mais tempo ou esses 40 anos já conta com seu pai? Já contei, foi meu pai que comprou. Ah, meu sim. Pai comprou vindo aqui. Sim, sim. Eu sou filha única, né? Ah, sim, filha única. Eu quase fui filho único também, viu? Então. Aí, então, eu vou ter o acesso lá, gente. E ela contou, assim, eu fiquei... eu vi, aqui tudo é mangue, gente, aqui em volta. Tudo aqui é mangue. Eu perguntei pra ela se aqui alagava, né? Como é que é, dona Cosmira? Até onde que a água vem aqui? A água só vem até no limite ali do mangue, ali da maré. Ela não sobe mais. Não quando sobe. A maré é grande, circula. Quando é maré morta, não vem água até aqui, né? Uhum. Só vem lá, mais perto. Agora, quando é maré grande, a água vem aqui. Quando você voltar de lá, uhum. Eu vou te mostrar ali. Aqui, gente, a casa dela, casa boa, bem alta ali, ó. Entendeu? E aqui é onde que ela fica. É. Vamos entrar aqui, desce, bota essa moto aí no canto, aí que os meninos demoram para entrar. Vamos entrar aí, você vê tudo direitinho. Eu gosto que minhas coisas sejam conhecidas, porque eu não tenho nada escondido mesmo. É. Vamos entrar aqui. Vamos lá, dona Rosmita. Gente, essa é a característica do povo baiano. Então. São sempre assim. É. Hospitaleiro. Verdade. Ele chega você como já te conhece isso há 10 anos. Não, olha aqui, olha que casa linda, gente. Que bacana. Minhas imagens. Aham. Olha. Acho que eu tô com uma sandália suja. Olha, sandália inteira. Ah, olha que casa bacana. Aí, eu tô sem água. Tô sem água aqui. Faltou água aí? É, depois vai. Eu aqui tá tudo bagunçado, ainda não limpei. Mas pode entrar, sair aqui e você vê. Aqui até onde a água está. A senhora morava aqui com seus pais, cuidou deles aí? Não, eu... Olha aqui. Olha aqui, ó. Aqui, ó. A água vem até aqui, tá vendo aí? Uhum. Nessa aí, na lama aí. É, porque você pode ver que, gente, se a água viesse aqui, nem existia grama. Então. Essa grama já estaria morta, né? Então a água vem, ela vem só até aqui, ó. Até ali, quando a maré é grande. Quando é maré morta, nem vem. Vocês podem ver que essa grama, ela poderia estar até lá, mas não está por quê? É justamente até onde a água vai, não tem a grama. Aquela água mata, né? Apodrece a grama. Já de antemão, viu, gente? Aqui não é pra vender, não. Aqui ó, é o lugarzinho dela. É só pra gente conhecer o lugar, né? Pois é. Tem uma experiência. Eu já quis ali fazer um churrasquinho aí. Aí o pessoal que vai lá pra ilha sempre passa aqui. Só era o. Eles passam tem que passar aqui pela senhora. Uma tarde, uhum. Pra eles passarem aqui.
Olha aí. Agora já entrou um funcionário dele. Aí você vai lá no último. Não. Mas, se você quiser de moto, você vai. Se não quiser, você vai de pés. Você vai observando melhor. Não, eu vou de moto que a câmera tá acoplada no capacete, aí vai vendo devagarzinho. Então, pois é, você vai que já passou até o funcionário dele. Vamos lá. Ô, dona Cosmira, só não sabe o tanto que você tá me ajudando, viu? É, né? É, mas eu sou assim. Fazer essa imagem aqui é um lugar que ninguém acha que... É, né? Acho que não sai no YouTube não, viu? Eu sou assim mesmo. Eu gosto de ajudar porque também a gente precisa de ajuda também. É. O mundo é assim, né? Então, Cosmira, quantos anos você tem? 60? Eu já tenho 70. 70? Ah, pai, é outra coisa também. Baiano não envelhece, viu, gente? É, né? Que lugar desse dorme cedo, olha lá, o ônibus de Dorival. É, sem estresse. É um ônibus, né? É um ônibus. Então tá. Vai direto, não tem erro não, né? Tá. Vamos lá, gente. Que simpatia, dona Cosmira, hein, gente? Como se diz, que vovozinha fofa, rapaz. Que vovozinha fofa. Olha lá, vamos por aqui. Olha que lugar lindo, gente. Oh, Deus, obrigado, pai. Se eu colocar esse brilho em mim. Gente, aqui é o porto, né? A casinha da filha dela, né? Vou deixar a moto aqui, senão lá a tola o pé ali, né? Que legal, gente. Isso aqui, cara. Poxa, tem uma linha aqui, né? Então é o seguinte, aqui é um acesso, um porto, né? As pessoas têm acesso à embarcação e vão lá para a Ilha do Sol. Entendeu? Ou seja, nós estamos aqui a pouco menos de 4 quilômetros aí do centro, da praia. E tem tudo isso aqui, ó. Né? Opa, chefe! Joinha? Oi? Joinha? Olha aí, gente, ó. Olha que show. Olha o rio, gente. Cumurujiba, né? Cumurujiba. É Cumurujiba. Ah. O nome desse rio é Cumurujiba, né? Ah, você tá de passeio também? Não, é tem pouco tempo que eu moro cá. Ah, bom dia. Bom dia. Bom dia. O nome desse rio é Cumurujiba, é? Cumuruji. Camuruji. Camuruji. Esse aqui, João de Tiba é o principal. Aí vocês moram do lado de lá? Não, a gente trabalha. Ah, vocês trabalham. Trabalhar lá na ilha? Na ilha. Aí, gente, ó. Pessoal, os trabalhadores lá da Ilha do Sol. Ilha, todo dia, sabe? Todo dia tem que fazer a comprinha para levar as coisas para lá. Olha aí. Aí você traz os funcionários. É. Faz os... Motorista é o... Ah, o motorista. É o gerente. Aham. Tá vendo? Que legal. Legal, hein? Muito bom. Coisa linda, gente. Pode passar, hein? É, esquenta nela. Já me pega aqui? Rapaz, mas trabalha uma equipe grande lá, hein? Era pra estar maior, rapaz. Ainda tá pequena, né? É muita coisa lá pra vocês mexer, né? Mas que as carnes lá no vadão tá barato? Hã? As carnes no vadão tá barato? Carne no vadão? É. Tá vendo?
Que lindo, né, gente? Espetacular. Tá de 8,90. Aqui no final da tarde o sol se põe pra onde? Pra cá? Depende. Pra cá, né? Depende, né, filho? Não, sempre não, é o mesmo lugar. Não, mas tipo, é um macete, né? De salsa. Entendi a vossa mensagem. É que o sol vai se pôr onde vai nascer a lua. É. Exatamente. Sabe que você não é burra? Onde ele acaba, a lua nasce. É. Aí, gente, todo dia eles fazem essa rotina aí de comprar as coisas, trazer pra ilha. O pessoal que mora na cidade, né? Trabalha lá. Aí são transportados também. Tá jacaré aí nesse rio? Rapaz, tem época de enchente aí, vê quando você acha os filhotinhos aí descendo. Ele é bem fundo, ele é bem fundo, né? É, tem na própria fundo, tem na própria fundo. Vai, pode. Aqui se for subir aqui, ó, aqui você não passa. Ah, aqui, cá, aqui é já raso, né? É. Aí vocês têm que sair pra cá. Tem que sair beirando ali, ó, pra poder subir o rio. Aí mas aí passa, mar, joga azul. Pra cá vocês vão sair no João de Tiba? É, o João de Tiba aí sobe, aí tem a ilha. O que foi lá? O João de Tiba, não, não, Ilha do Sol não. Eu, rapaz, já tem 4 anos que eu moro aqui e até hoje eu nunca fui lá. Mas todo movimento de turismo aqui para lá. É, para lá, eu sei, é muito conhecido, né? É um passeio aí diário, né, que tem. É. Às vezes é falta de tempo mesmo. Já até o passeio me ofereceram para lá. É bom, é bom. Eu vou sair um pouquinho para conhecer. Uma bandinha. É. Mas também essa vista aqui, acho que tem poucas pessoas que conhecem, né? Essa chegada aqui. É. Porque aqui também é só acesso dos funcionários, né? É. Só tem dois. Aqui do Lepovira não deixa. É. Ela que me convidou pra vir aqui. É. É. Esse motorzinho é motor estacionário, é? Esse é um 2 cilindros. 2 cilindros? É. Hã? Tá filmando? Tô, sou YouTube. Tô filmando aqui o rio. Tá filmando o pessoal. É, fim da saindo, né? Porque o olho, assim, a amplitude da câmera, né? Eu quero sair no Globo Rural, não, é? Hã? Eu quero sair no Globo Rural. É. Gente, é só a mesma coisa. Ô, Gleice, aparece na câmera aí, na Globo Rural. Na Globo. Olha aí, ó. Bahia. Olha aí. Não fala assim com minha amiga. A vaca não, da Bahia. Essa aí tá gravando. Você tá falando isso, não? Tá? Não, ela falou, ela avisou. Falei, você tem que falar, você é sério. Olá, querido, tudo bem? É, gente, aqui é o Gumuruji. Até mais, gente. Depois entra lá, família Porto Feliz, tá? No YouTube. É YouTube, YouTube e Instagram, YouTube e Instagram, as duas coisas. Então, gente, aqui é, como eu falei pra vocês, é a rua que a gente, é a rua que vai ter acesso ao lote, né? Aqui é o vizinho que eu acho do lado direito, né? E do lado esquerdo. Na verdade aqui é o vizinho de frente, né? Porque aqui é a rua, né? É o vizinho de frente. E aí, vamos subir agora essa ladeira aqui. Vocês vão ver que coisa linda que fica 400 metros, né? Quilômetro, é 400 metros aqui, tá? Deixa eu pegar essa ladeira aqui. Esse caminho aqui, ó.
andar já andar um pouquinho mais, 400 metros. Ei, galera, vamos lá pra baixo ali. Bora. Vocês vão ver que lindo. Ai, que lindo. Viu? Então esse aqui é o mirante. Ai, que lindo. Deixa eu botar a modinha aqui. Aí. Aí. Lindo, né? Não tem como dizer. Você não tem outra frase não dizer que não seja, ai que lindo, show de bola, muito lindo mesmo. Bom, aí é 400 metros aí do lote, você tem essa visão aqui esplendora. Esse aqui é o nível aí de altura do mirante, claro que lá onde nós estamos é mais baixo que aqui, né, no entanto que vocês viram subir na ladeira, né. Mas é, mesmo assim estamos mais alto do que o nível aí, viu, né? Tá. Aí. Ali a casa da a proprietária André, acho que ela mora na Itália, parece. É. Eles que fizeram isso aqui por conta própria. Isso aqui foi feito aí com recurso próprio, viu? É. Eles que fizeram esse mirante aqui. Muito, muito lindo mesmo. Vamos fazer um vídeo aqui? O que vocês acham? Um vídeo de drone aqui.
tem uns bairros aqui na parte alta, né? Vocês entram aí no Instagram deles, entra aí, arroba Fazenda Mãe Tereza, fazendo propaganda deles, né? Mas vocês veem que é bonito, o lugar é bonito mesmo. Um posto de combustível, clínica de reabilitação, fisioterapia. 5,80, hein? Inaugurou agora, né? 99 agora aqui. Aqui não, uma coroa vermelha ali. Aqui é fazendo muita interesse. Vou falar pra vocês. Depois vocês entram aí na, no Instagram deles. Arroba Fazenda Mãe Tereza. E aí vocês vão ver mais por dentro, as coisas lá dentro. Mangue dessa terra aqui, acho que é mangue, faz fundo com o mangue que faz parte da terra dela. Entendeu? Então tá tudo aqui, ó, tudo pertinho. Olha. Aí embaixo é a fazenda. Barca ali de navegação. Descer lá. Nem descer não. Ah, mas vamos lá. Tem como ficar sem mostrar essas coisas, né, gente? Fazenda Mãe Tereza. Você imagina, você tem uma terra e faz fundo com isso aqui. E aquele rio que eu mostrei pra vocês passa também aqui no fundo da terra deles. Barco, né? Pensar coisa, né? Fazer algum mal, né? Deus me livre. Pensar errado, né? A missão aqui não faz mal pra ninguém, não. Aí eu
deixou entrar lá dentro, né? Pedi permissão, né? Mas é bacana aí, ó. Se eu não conseguir também, vocês entrem no Instagram deles, sei que vocês vão. Agradecendo por não entrar, que alegria que você chegou. Acho que nem posso deixar a moto aqui. Vocês olham aí, gente, eu não vou entrar não, porque isso aí tem que ter, pagar pra entrar, entendeu? É. Nem fechei a câmera, mas nem vou, fazer um, vocês olham aí no Instagram deles, arroba Fazenda Mãe Tereza. É um negócio que fica um pouco assim, um pouco distante, né, do rio ali, né? Mas aquela área ali de 2.700 dá pra você fazer um, tipo, um chalézinho também, né, gente? Vocês. Aí, gente, eu consegui mostrar por aqui, por esse ângulo. Que show! Aí. Vamos lá. Olha o lago. Esse lago aí é uma piscina natural, né? Entendeu? Tem um tubo água. Ali é a marinha. Opa, Jeff! Bacana? Oi, Fabrício, do canal Família Porto Feliz. Hoje eu tô fazendo uma filmagem, eu sou corretor também, né? Uhum. Aí eu tô fazendo uma filmagem aqui, aí eu fui lá na casa da dona Cosmira. Cosmira. Aí ela falou assim que o mangue da Fazenda Mãe Tereza faz fundo. Com ela, né? Até brincou assim, ela brincou assim. Eu fico no meio, só no meio dos ricão. aí eu falei assim, aí eu tô fazendo um ela vídeo. Ela pensa que nós somos africanos. É. Cara, aí. Beleza, como que a gente não sabe. Tem que lutar pra pagar tudo. É, que é a dificuldade. A dificuldade tem cabralha, mas no fundo que ela ainda. É. Aí, mas aí eu aproveitei, né? Que tô mostrando hoje cabralha. Vou mostrar pro pessoal aqui o parque de diversão de vocês aqui, né? Pra quem quiser vir, né? Conhecer. Você tá filmando, tá sozinho agora? Todo, sozinho agora. Aí eu tô filmando aqui pro pessoal conhecer aí. Aqui, gente, a marina. Aqui é a marina. A marina, onde fica as embarcações. É um dos empreendimentos do grupo. Aham. Uhum. Um parque ecológico, com restaurante, sim. Em cima é condomínio. Ah, por acaso, a pessoa tem o barco dela, deixa o barco aqui. Esse é independente. Uhum. Esse é gente do Espírito Santo, do Rio de Janeiro, deixa no barco daqui. É como se fosse um hangar de avião aqui de barco, marina. De barco, assim, é uma guardaria isso. De embarcação. Uhum. Garagem náutica. Tá vendo, meu povo? Olha que coisa linda, gente, esse lugar. Aqui não tá cortado. Quantos pés de coco? Como é o nome do senhor? José. Eu sei do seu filho, é Diego, né? Diego. Ele daqui a pouco ele vem. É, né? Ele vai estar também melhor lá. Que ah, eu tô, sim, na, eu tenho que jogar uma lancha na manutenção aí. Não, é. Certinho. É? Você se vai. Você tem quantos pés de coco aqui? Tem 2.000 pés de coco. 2.000, gente. 2.000. Não, que até tanto. Lá que eu final, lá que eu final, tá bom. Ah, que bom. Eu que plantei tudo isso aí. E
Até chegar esse ponto aqui deu trabalho, né? Muito serviço. Continua dando. E é bom que o vizinho pensa que eu sou um milionário. Ai, que coisa boa. O trabalhador se ora por dia. Coisa boa. Poder pagar a conta. Então veja contigo aí tá? O detalhe. Sim, sim. É, nós temos bugs também, se você quiser. Tem bug também? Tem bug daqui, do parque, da marina. Sim. É interessante para quem quer divulgar ou trazer gente. Sim, sim. Você se dedica a quê? Meu canal é de turismo, né? O Família Porto Feliz. Eu sou do Você tem um canal no YouTube? No YouTube e Instagram. E eu tenho um outro que é de imobiliário. Ah, que é o quero, então é importante. Quero morar em Porto Seguro. Quero morar em Perfeito. Porto Seguro. E hoje eu tô fazendo um trabalho do imobiliário. Por isso que eu vim aqui para mostrar a valorização da região. Por isso que eu entrei na sua fazenda aqui para mostrar, né, a valorização do lugar. O seu escritório está com minha filha, que é encarregada no departamento de comunicação e marketing, está com a secretária dela, no escritório nosso. Você desceu por essa ladeira aí, né? Foi. Foi para lá. Aí tem outra ladeira que sobe lá, que é para sair. Lá, já quase no fim da ladeira, com Sim. frente para o mar, assim, está no seu escritório. Ah. Tudo com vista para o mar, muito lindo. Ah. Ela é uma loirinha bem parecida a mim. Uh-huh. Ela é a profissional de comunicação e marketing aqui da empresa. Ah, é com ela mesmo que você tem que conversar. Diego, possivelmente, vai te direcionar a ela, porque Sim. Diego é operacional. É operacional. Ele trabalha no Sim. funcionamento do parque. Eu sou manutenção e marina. Sim. É a família toda, Sim. um grupo familiar, mas cada um do filho vai... Tem sua função. Tem sua função aqui. E ela é a parte do marketing. Marketing e comunicação. Mas vocês também têm empreendimento aqui? Tem. Vocês têm empreendimento imobiliário aqui dentro? Tem, claro que tem. É. Claro. Nós temos 114 unidades em condomínio. Aí Olha em aí, cima, Olha já que... temos 57 vendidas, a metade. Tem quantos vendidas. Moradores? Tem, já tem 6 casas construídas por moradores, tudo com piscina, casas de primeiro nível. Ah, aqui, a partir dessa rua para lá, são 60 mil metros quadrados, condomínio da Marina, né, com lotes de 1000 metros quadrados, para quem tem embarcações, que fica sim, perto sim, do seu sim. barco e daqui poder sair para o mar, ou para Salvador, ou para onde quiser sair, sua lancha está aqui, ela é... Pode morar aí. Aqui, sai para Salvador. Bom, tranquilo, uma lancha dessa é, grande aí. Rio. Não, eu te deixo no mar aqui em 2 minutos, 3 minutos. Já cai dentro do João de Tiba. É o João de Tiba. Cai no Camurugi, o Camurugi sai para o João de Tiba e sai para o mar lá em Santo André. Ai. Nós estamos a 5 minutos de Santo André aqui, 7 minutos. É, gente, Cabralha é um lugar muito bonito. Mas tem um potencial enorme. Tem, se eu tirar uma palavra da minha boca, tem um potencial enorme. O que não precisa é política. Pública para o turismo, para tudo, né? Porque pensar em mudar a qualidade do turismo. Sim, o turismo que chega em Porto Seguro é um turismo de baixíssima renda que não deixa a gente trabalhar. Sim, podemos dizer. Uh-huh. E, tudo bem, a gente sustenta os lugares, mas tem lugares que são Tem que abrir mais o leque, né? O leque de para outros públicos também. Também, exatamente. É. Que não estão vindo possivelmente pela infestação do turismo de massa. É. Só vai para o lado de Trancoso. Não estamos Isso. abrindo com essa marina, com lancha, com gente já. Inclusive, o meu trabalho, eu mostro mais. De Porto para cá do que de Porto para Sul. É o futuro. Eu mostro de Porto para Norte. De Porto para Sul já está tudo... É. Não já. Tem mais nada. Até Caraíba, você já não tem mais nada. Na parte imobiliária já está no topo, do topo dos preços internacionais. É. Mas você não pode passar o preço internacional. Isso. Já está. O Trancoso custa igual ou mais caro que Punta del Este. Não tem mais para onde crescer, né? Que é Búzios. É. Então, não, já, você já está... concorrendo com os grandes, Ibiza, tudo, não é mais caro que Trancoso, né? Santo André se transformou numa coisa dessa também, com valores absurdos. É. E aqui... Ah, ele é meio eletizado já, começa eletizando lá, né? Nós estamos com um valor médio aqui, por isso que a gente sabe que isso aqui vai para frente. Temos aqui, temos a fazenda do Como é que você tem uma informação sobre o aeroporto? Se algum um caminho vai passar por aqui por perto, quem vem, você sabe? É, atrás que vai vir do aeroporto vai sair aí nessa terra ali em cima, a foto já está projetada lá. Ah, nós temos lotes em cima da chegada do aeroporto lá. Temos lotes ótimos para o posto de gasolina, para os supermercados. Tendo visão de futuro. Poxa! Eu sou visionário, eu vejo tudo. Eu vi isso aqui há 30 anos que estou aqui. Caramba! De novo o seu nome e me despedir para não tomar seu tempo. José. Até mais, eu vou José. Lá que eu vou colocar o tempo. Até mais, filho.
Aê, gente. Prazer em conhecer o seu José, proprietário da fazenda Mãe Teresa. Que privilégio, hein, cara? Tá vendo? Quando a gente tem um coração puro, a gente chega em todo canto, gente. E ele é super simpático, velho. Poxa, gostei. Comunicativo, né? Vamos lá. Então, gente, isso aqui é muito mais do que parque, que é lindo, né? Maravilhoso. Mas é muito mais do que isso aqui. Entendeu? Muito mais do que isso aqui. Isso aqui você vê. Isso aqui é lugar de investimento. Mais cavalinhos. Ecoturismo, né? Eu acho que só por aqui.